Não deixa o profissional, vai. Fazer só essa, só o profissional. Fazer só essa aqui, só. Só pro gravar um pedacinho ali. Nós vamos gravar, é pra nós lançar no YouTube. Não, tá brincando, é só pra nós fazer um. Só pra provar pras mulheres nossas, nós tava aqui. Vejamos o destino de um pracinha brasileiro partindo para a Itália, transformou-se num guerreiro e lá muito distante despontar o amor sentiu e disse essas palavras a uma jovem quando a vi. Vencido o inimigo que antes fora varonil, recebeu da FEB ordem de embarcar para o Brasil. Dizia a mesma ordem: quem casou não poderá levar consigo a esposa ficará. Prometeu então o bravo, ao dar baixa e ser civil, embarcar as amadas para os céus do meu Brasil. Enquanto ela esperava lá no cais napolitano, repetia essas palavras do idioma italiano. Gioconda, mia Gioconda, mia Gioconda. Parabéns.